Bom, sejam todas bem-vindas e bem-vindos à primeira edição da cerimônia do Prêmio do Parque da Mobilidade Urbana. Let me show you, show you. You know that I got that soul, yeah. Show you, show you. You know that I got that soul, yeah. I can go high as I wanna. Watching me fly, cause I'm gonna show you, show you, show you that I got that soul. Oh, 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 oh. Yeah, I got that soul. Oh, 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 oh. Let's go. Esse evento, Parque Mobilidade Urbana, foi fantástico, é super importante, é mais uma das iniciativas que nós temos no Brasil. Então você traz todo um conceito de eletromobilidade urbana, inovação, sustentabilidade e a grande diferença para um mundo mais sustentável. Let me show you, show you. You know that I got that soul, yeah.